A nossa especialista convidada hoje é a Ana Chape, que vai estar falando aqui o que pode, na cabeça dela, ser atraente para uma mulher num relacionamento mais jovem e o que, que pode estar por trás disso também, né, Ana? Pois é, não esqueça também que eu sou neta de Ana de Assis, né? Do famoso Triângulo, que foi casada com Guilhermando, né? Você 13 neta anos, dela. Sou neta. Sou neta de Ana de Gente, Assis. Gente, a então... Ana foi interpretada pela Vera Fischer, vocês devem se lembrar, na minissérie da Globo, que namorou, aliás, depois na vida real também, moços mais jovens, é. A Vera, né? Mas a Ana de Assis foi uma grande desbravadora, né? Uma mulher que, para a época dela, ela teve de ter muita coragem, né? Eu acredito que sim. Foi a primeira que teve coragem de dizer, ó, assumo uma relação com um homem bem mais novo, né? Precisa de muita coragem para fazer isso. Hoje já é mais fácil, gente. Mas olha, é necessário muita coragem, porque a mulher que gosta de homem mais jovem, todo mundo fala assim, sua tarada. No fundo é isso. Você está querendo dar de manhã, de tarde, de noite. No fundo é isso que estão dizendo para ela. Falaram duas coisas aí muito importantes. Que o homem mais velho fica ranzinza, né? E normalmente mesmo. Isso é verdade. É verdade. E ali no camarim nós estávamos conversando e uma das moças que vem aqui contar a experiência, me disse, pois é, eu sou tão bem tratada, né? E ele me fala maravilhas. E o meu ex-marido, que era mais velho, me chamava de velha. Então, também tem isso, né? Então, o jovem aprecia mais a mulher. Uhum. Bom, vamos começar ouvindo a história da Cláudia, a Cláudia Lino, que é cantora, vocalista de uma banda que se chama Velhas Virgens. Isso. Ela até trouxe o CD aqui. E tem o CDzinho muito... Vamos mostrar aqui? Vamos mostrar aqui para vocês. Olha aqui. Essa é a capa do CD. É, esse CD a gente está lançando agora, é o terceiro CD. Está nas bancas, junto com a revista Pôster. E essa é uma revista Pôster de vocês? Isso. Tem foto pelada? Não, foto pelada não. Mas tem o histórico da banda, que é que muito bacana, legal. Que legal. Uma história em quadrinhos. Sim. Feito pela Gabaju Records. Bem, tem bastante gravadora. Peito aqui, tô vendo, né? E um pôster, feito que não falta. Um pôster chocante também. Legal. Isso é pra você, sim. Muito obrigada, muito obrigada. Ô, Cláudia, uma menina de 28 que encasqueta só com um menino abaixo de 18, aí tem. É, não só abaixo de 18, né, Silvia? Pode ter 19. 18, 19, tá perfeito. Cláudia, você sempre namorou menino mais jovem? Olha, sempre, sempre. Eu namorei uma vez um rapaz mais velho do que eu, tinha 30 anos. Mas, assim, durou mesmo. A gente discutia muito, a gente brigava, era assim uma coisa... Ele era super machista, né? E... Era um velho então, de 30 anos. É, exatamente. Então, não batia, não rolava. Foi a única e primeira experiência que você teve com a mais velha? Decepcionante. E ele o quê? Era um cara que queria mandar em você, queria... É, exatamente, queria mandar. Não, essa roupa não, porque não sei o quê, porque meus amigos que vão pensar. Ele pensava muito no que as outras pessoas iam pensar. Mas será que você não deu azar no trintão que você pegou? Vai ver? Não sei, viu, Silvio? Eu dei tanta sorte com os mais jovens que... Que eu não sei. Você tem uma história pra contar que quando você tinha 24 anos, gente, 24 já é uma moça feita. Se apaixonou por um menino de 16. Quem tem 16 aqui na plateia de menino? Tem algum menino? Esse menino tem 16, quer dizer, é bem jovenzinho, né? Quer dizer, 16 anos. Quando ela tinha 24, ela se encantou por um menino de 16 e fugiram. Pra onde vocês fugiram? A gente foi pro Ceará, pra Jericoacoara. Fazer o quê? Assim, sumimos, desaparecemos, porque o pai dele, ele tem um cargo, né, no governo, então era aquela coisa, a gente se conheceu, eu tava trabalhando, de vez em quando eu faço eventos também, e eu fui distribuir na porta do colégio dele um shampoo, aqueles sachezinhos de shampoo, e foi assim, automático, a gente um bateu o olho no outro, ele olhou... Ele não quis nem pegar o sachê, ele pegou, anotou o telefone e falou, meu, me liga, pelo amor de Deus. Assim, eu cheguei em casa desesperada, liguei pra ele, a gente começou a sair, assim, um mês que a gente tava saindo, ele falou, meu, vamos sumir daqui, vamos fugir. A gente foi pro Ceará, os dois escondidos, fugidos mesmo. Você tá brincando? Sério. E aí os pais mandaram a polícia atrás de você? Meu, o pai dele mandou. Lógico, é menor de idade. É, então. É, perigoso, você podia ser presa. Cadeia, chave mas de cadeia. É que nem um homem de 24 que pega e rouba uma menina de 16, vai pra prisão também? É verdade. E aí o que aconteceu? Aí você tava numa hora em bala com o menino Nossa, de 16. Nossa, foi maravilhoso, foi um romance. Ficamos um tempão até, ficamos uns 3 meses, 4 meses lá no Ceará. E a gente queria ficar junto, queria morar junto, só que os pais... Assim, eles impediram muito o nosso relacionamento. Ele falou, você pirou, para com isso, você tem uma vida pela frente, você tem muito o que curtir.
Entendeu? Agora, então, muita coisa envolveu que isso. Que graça assim. Você via no menino de 16? Você tinha assunto com ele? Porque do jeito que ele falou, meu, vamos fugir, se o menino falasse pra mim, minha, vamos fugir. Eu adoro. Eu vou falar isso. Com quem o senhor tá falando comigo? Você já é uma outra linguagem, outra geração. Ô, meu, vamos nessa, não sei o que. Você fala, pô, comigo. Você só olha pro lado. Mas não deve ser comigo que esse menino tá falando, né? Naquela época eu não tinha muita coisa que me prendia. Então eu era assim, banda voou mesmo. Hoje eu tenho algumas coisas, trabalho, que me prendem um pouco mais. Mas vamos fugir? Pra mim, naquele, né, 4 anos atrás, era vamos mesmo. Vamos embora porque eu tô te amando. Eu sei que você, além da parte sexual, você gosta de menino mais jovem. Porque você gosta de dominar. Exatamente. Eles são dóceis demais, eles se entregam de verdade, né? Eles não se fecham, eles se entregam, eles se abrem totalmente. Como você acha? Pede muita opinião. O que você acha disso? O que você acha daquilo? Como é isso? Como é aquilo? Então, esse lado da opinião, então rola um diálogo perfeito. Quer dizer, você fica também a sabereta da relação e ele fica aprendendo com você. É uma troca, assim. Agora você falou um negócio importante. Eu aprendo que a Ana, com eles também. Não é porque eles são mais jovens que eu também não aprendo. Eu aprendo muita coisa. Mas você não se sente velha hoje com 28, sair com de 17? Não, eu acho que não tem nada a ver. O importante é o verdadeiro amor, Silvia. Isso que é importante. Mas você só acha o verdadeiro amor nessa idade, 16, 17? Olha, pra mim... É quase como se fosse, Ana, me saquei um negócio, é quase como se você precisasse só de amores incondicionais. E adolescente de 16, 17, ama, quando ama, ama cegamente. Eles amam de verdade, exatamente. Então você não quer ninguém que te goste de você, mas faça algumas críticas. Você quer alguém que goste de você como um adolescente, que se rasgue inteiro, que fuja pra você. Quer dizer, aquela coisa isso. Desesperada, que um homem mais velho já não faz mais, porque... Já tem um pouco mais de cabeça. Até porque tem outros interesses, né? Tem outras alianças com a vida, né? Eu acho que tem muito a coisa, assim, da mulher querer engolir o homem mais jovem, né? Ela se torna toda poderosa. E muito mais segura também. Sem Essa dúvida. Coisa que ela falou, não, e ensinar e tal. Claro, é isso mesmo. É ela a dona da verdade, né? E o outro tá ali entregue. Você nem pensa em ser mãe, né? Não, lógico que eu penso. Daqui uns 30 anos. Daqui uns 10, vai, uns 10, 12 anos. É quase como se ela fosse ainda adolescente, né, Ana? Mas eu acho que ela ainda é mãe. Ou melhor, ela já é mãe, né? Porque você se apaixonar por um rapaz de 16 anos é uma delícia, porque é aquele filho que não dá trabalho, só dá prazer. Né? Você ensina, você comanda, ele é dócil, é o filho ideal. É mesmo, né? Não Pensa tem bem. Que. Não tem que. É, você é só a parte boa. Só a parte boa. É uma boa ideia mesmo, viu? Tá vendo? Eu tô brincando, porque, por exemplo, quando eu penso assim, tentando entender o seu ponto de vista, eu acho que deve ser muito atraente para sua personalidade alguém que te goste tanto, assim, essa coisa adolescente de paixão, louca, vamos fugir, meu, vamos nessa, sabe aquela coisa? Tudo isso, tudo bem, eu entendo esse barato. Agora, um menino de 16, 17 anos não sabe o que é da vida. Não sabe se vai entrar na faculdade, é inseguro porque quer brigar com os pais. Ele tem dramas tão próprios da idade que são chatos, de certa maneira, porque é uma crise existencial total. Eu acho que é tudo isso com os pais. Com a mulher mais velha que ele ama, não. Ela também passa a ser a mãe ideal, porque ele está totalmente entregue, então não tem a rebelião. Se ele tem algum problema, seja às vezes com a família, ou com o pai, ou com a mãe... Ele pede a minha opinião, poxa, a Cláudia tá rolando isso, o que você acha? Aí eu dou a minha opinião, poxa, eu acho isso, poxa, você podia agir dessa maneira. E você não se acha careta nas suas opiniões ou não? Não. Eles também não acham? Não, não. Eles acham que aí você eles falam, pô, legal, legal, me ajudou, ou não, deixa pra lá. Muitas coisas são deixadas pra lá. Eu acho que muito jovem que se relaciona com mulher mais velha amadurece muito, sem dúvida. Quer dizer, às vezes tem uma oportunidade de amadurecimento grande. Eu acho excelente, uma experiência quase que indispensável, na minha opinião. Enquanto não for seu filho, né, Ana? Claro. Porque na hora que for seu filho, você vê aquela vaca chegando perto do meu filho, aquela mulher que é a vaca. Deus me livre, você fica desesperada, fala, pronto, assim vai levar mesmo. O menino, vai dominar o menino, vai acabar com ele, ele não casa nunca mais, ele vai virar um escravo branco dela, né? Aquela fantasia que você tem que ela vai dominar ele com chicote o dia todo. E é isso, certamente, que os pais desse garoto achavam de você. Você era Nossa, bruxa, me abominaram. Tudo de ruim era você. Cobriram minha família, meus pais, foram conversar com os meus pais. Com e falaram mãe, o quê? A sua filha enlouqueceu, roubou o nosso filho. Mas isso foi bem esse o caminho. Ai, meu Deus do céu, viu? Essas coisas, a vida é dura. O pior é que as coisas se repetem, né? Quantas Sempre. Vezes a gente já não viu o menino se apaixonando? Só que tudo passa. Para os pais que estão vivendo isso, passa. E eu acho que
Às vezes não, né? Tô falando bobagem, porque vocês vão ver que daqui a pouco a história da Marlene, ela tem um namorado, gente, 27 anos mais jovem que ela, quase 30 anos, quase 3 décadas mais jovem que ela. E ela enfrenta e enfrentou muita gozação de parentes, muita gozação dos amigos. Mesmo assim, o namoro já dura 2 anos, né? Verdade. E é uma história muito consistente, 27 anos mais jovem. Olha, se você namora uma mulher mais jovem, ou se você, aliás, uma mulher mais velha, e você quer dar uma roupa bonita pra ela, você pode ir lá na Grife Silva Popovic Bairrurita, dada ela ser mais gordinha, e aí você não vai encontrar em qualquer loja, você vai ter que achar numa loja que a roupa seja bem feita, tudo. Essa roupa é de lá, assim como tantas outras roupas são produzidas lá, se a gente puder fechar um pouquinho, assim o pessoal pode ver. A qualidade mesmo, os tecidos são super bons, o corte também é todo pensado para valorizar a mulher e deixar ela mais bonita, né? O telefone está aí, ligue já, peça as informações e vai conhecer a nova coleção. Nós estamos falando hoje de meninos, aliás, de moças que gostam de meninos mais jovens, de mulheres que gostam de homens, algumas vezes, como nós vamos ouvir agora, quase 3 décadas. 3 décadas, a gente é mais que uma geração. Tem muitas pessoas famosas que, inclusive, dizem que encontraram a fonte de juventude se relacionando com homens mais velhos. A jornalista Marília Gabriela, por exemplo, teve seus namoros com homens mais novos, sempre muito comentados. E nem por isso ela deixa de curtir o romance. Atualmente ela está com o Reinaldo Giannichini, que tem apenas 27 anos. A Elba Ramalho vive muito bem também ao lado do Gaetano e tem 25 anos de diferença de idade entre eles. Outra que é muito falada também é a Beth Faria. Está muito feliz namorando há 1 ano e meio com o ator Franklin Thompson, 33 anos mais jovem do que ela. E dizem que são felizes, que estão equilibrados, que se complementam, que está tudo ótimo. E a gente tem que acreditar nisso, porque são relações que estão durando e que estão, enfim, aí na cara da gente. Parece que essa moça aqui na plateia, chama-se Guilhermina Costa, né, Guilhermina? Ela está separada há 10 anos, o marido dela era um pouco mais jovem que ela. E muito rabugento, né? Muito. É? Muito. Era do tipo chato. Fiquei 20 anos presa. Ficou 20 anos presa. E aí, quando você conseguiu se separar dele, foi assim, independência ou morte? Foi. E aí, o que aconteceu? Aí, só jovens. Só apareceu, não é mais jovem? Só jovem, até hoje. Só verdade? Jovem. Mas jovem quanto? Ah, eu tinha 47 e conquistei um de 20. Que era amigo do seu filho? Não, não era amigo do meu filho. Mas tinha um amigo do meu filho interessado, mas esse não teve chance. Mas olha só, desprezando. É eu que escolho. Você que escolhe? Ainda joga fora um monte assim? Um monte. 18, 19. 18, 19? Mas onde é que você planta tanto para colher eu não sei, assim? Eu tô andando. Você anda, vou com assim, a mina de tanto homem jovem assim. Não, verdade. Outro dia mesmo, eu estava no ônibus indo para casa e eu estava tão distraída, assim, pensando numa conta para pagar. Quando eu olho para o lado, assim, eu já estava me sentindo toda lambida. Que ele tinha uns 23 anos. Verdade? Era uma gatinha. Mas também... Uma gatinha? Daí você olhou para ele e até não, se arrumou? Não, até logo. Assim. Não interessa. Não interessa? Por não. Quê? Porque não gostou da cara dele? É, exatamente. Mas é uma que questão que você... de pele mesmo. Deixa eu te fazer uma pergunta que eu, como mulher mais velha não, mas eu tenho 44 anos, então eu já tenho, não sou mais jovenzinha. Uma das coisas que eu acho difícil é que você vai namorar um menino mais jovem, a pele é mais mole. Por exemplo, se ele for segurar aqui no seu braço, você tem a pele de uma mulher da sua idade, que é macia, gostosinha. Eu acho até gostosinho. Mas às vezes a gente com insegurança pode achar que, puta, tá despencando, tá caindo, fica dura assim pra ver se ele não põe a mão, ai, pegou na barriga. Não é verdade? É coisa que a mulher já trava ali, já fecha as portas, fala, ai meu Deus do céu, você não tem essa insegurança? Não. E nem eles. O quê, menina? O que você faz? Relaxa e vai. Ah, tranquilamente. A minha irmã ficou indignada quando eu falei pra ela do garotão de 20. Você é louca? Eu falei, que louca é você que tá sozinha aí. Você não sabe o que você tá perdendo. E o que a gente tá perdendo? Ah, tudo, né, Silvia? É mais gostoso. É que nem ela falou, eles se entregam de verdade, né? Eles não têm medo, assim. É, não rola muito ciúme. Não fica você tendo que controlar o mais jovem? Bom, pintou ciúme. Na hora que pintou ciúme, eu achei melhor dispensar. Porque você ficou com medo pra de sofrer. Sofrer? Exatamente. Quer dizer, quando você começou a você ficar ciumenta dele, você falou, opa, e você tinha ciúme do quê? De meninas da idade dele ou de outras velhas? É, de meninas da idade dele. De outras velhas? Você não tinha embora ciúme, ele até de outras se... mulheres mais velhas. Embora ele não se interessasse, mas, sabe, pinta, né? E elas davam muito em cima dele, né? E eu sabia disso.
Aí eu falei, e você não, pensa em casar com um homem mais jovem de novo? Não, sim. É, por exemplo, eu estou com 48, né? Até a semana que vem. Mas eu procuro alguém na faixa de 40, 45. A sua família, para encerrar a história, aceitou esse relacionamento com esse rapaz de 20 anos? Não, eu sou eu, meu filho e minha irmã. E o seu filho, o que achou disso? Meu filho, ele ainda tem muito ciúme de mim. Ele tem 21, mas ele ainda tem muito ciúme. Mas no começo ele sempre rejeita um pouco, depois ele vê que se é uma pessoa legal, ele aceita bem, entendeu? Aí... Ah, porque já são vários, né? É, são 25, 22, 20. Gente, vocês estão vendo 30. O negócio? É um monte. Chove na horta dela. E o que você faz para atrair os mais jovens? Não faço nada, mas dá um conselho para a mulherada aí saber como é que faz. Qual seria o conselho? Eu estava no ônibus indo para casa, né? E tinha uma menina sentada do meu lado, uma gatinha, né? Bonitinha. E eu. Aí eu olhei assim pelo vidro, o rapaz do carro. Olhando. Aí eu olhei pra menina, a menina não tava olhando pra ele. Eu falei, será que é pra mim? Aí continuou, né? E ele atrás do ônibus. Gente, aí o ônibus parou no ponto. Ônibus. Ele fez assim, né? Desce no seguinte. O quê? Falei, eu não. E fui embora, né? Aí quando ele parou no outro ponto, que eu olhei, ele tava atrás. Eu falei, gente, o cara tá seguindo o ônibus. Ai, que emocionante. Foi até na minha casa. Foi? Foi. E aí conseguiu até seu telefone? Vocês saíram? Desci. Não, eu não quis. Ficou com medo, né? Okay. Bom, mas você pode imaginar, você ganhou o dia, né? Um cara te segue no ônibus, você fala, mano, isso vai ser gostosa assim lá longe, né? Dentro do ônibus, o cara vem e me segue, quer dizer, é muito divertido tudo isso. Jovem, eu acho que ele está buscando numa mulher mais velha, ele não está vendo o que normalmente é a nossa preocupação, que é o que despencou aqui, a celulite ali. Não, ele está buscando uma outra coisa nessa mulher mais velha. Ele está buscando a experiência, ele está buscando... quase que a feiticeira que tem ali, que vai trazer o mundo até ele, né? Então, já o homem mais velho, não, tá olhando pra celulite dizendo, ih, essa daí tem uma celulitezinha, tá meio enrugadinha, né? Isso é o do velho, que já não tá vendo o feitiço e fica olhando só o defeito, exatamente. Né? Pois é. Não, é só ver o defeito e acha, quem procura acha, quem procura acha. Agora, claro. Quais são os principais problemas que as mulheres que namoram homens mais jovens enfrentam quando elas estão vivendo essa situação? Vamos ouvir, na opinião das pessoas, o que elas dizem, as mulheres especialmente.